Olá pessoal, estamos de volta aqui, nos oferecendo uma aula de trigonometria. Em linhas gerais, trigonometria é um tema bastante alongado e vamos oferecer para vocês aqui apenas um pequeno toque das fórmulas mais importantes e uma apresentação rápida do círculo trigonométrico. O círculo está desenhado aqui. Para um bom vestibulando, um aluno que está se preparando com qualidade para uma prova, o círculo trigonométrico é obrigatório. O conhecimento dele deve ser bastante aprofundado e a leitura do círculo trigonométrico deve ser feita com rapidez. O círculo trigonométrico é apresentado aqui, centrado na origem do plano cartesiano, o sistema de coordenadas XY que nós conhecemos. O raio deste círculo trigonométrico é 1. O eixo X está associado com o eixo dos cossenos e o eixo Y associado com o eixo dos senos. A demonstração para cosseno no eixo X e seno no eixo Y é fácil, pode ser encontrada em materiais didáticos. E os professores têm que estar capazes de fazer essa demonstração. Aqui, não nos preocuparemos com elas, apenas mostrando a posição clássica dos eixos. Além disso, o aluno deve saber rapidamente que este ponto aqui é o zero grau. Ou o que é equivalente a 360 graus. Sentido de leitura é o anti-horário, como podemos ver aqui. Uma volta completa, 360 graus, dividida em quatro partes, quatro quadrantes, cada um com 90 graus. 90 graus em cima, 180 graus no canto esquerdo, 270 graus aqui embaixo, completando a volta de 360. Além disto, cada ângulo assinalado na figura, assinalado sobre o círculo, tem uma representação em uma outra unidade de medida de angulação, o radiano. Pi sobre 6 radianos, equivalendo a 30 graus, por exemplo. Pi, 180 graus. E todos os outros ângulos podem ser convertidos de graus para radianos por simples regra de 3. Por exemplo, pi sobre 4 é 180 graus dividido por 4, 45 graus. Pi sobre 3, 180 graus, que é pi, dividido por 3, 60 graus, e assim sucessivamente. Como observado na figura, este quadrante apresenta um cosseno de valor positivo e seno idem. Neste quadrante, seno positivo, cosseno negativo. Neste quadrante, ambos negativos. E neste quadrante, o seno é negativo e o cosseno é positivo. Para obtenção de algum valor de cosseno e seno, basta uma projeção simples. Por exemplo, para obter o seno deste ângulo, 2π sobre 3, 120 graus, projetamos o ângulo para o eixo dos senos. Esta distância aqui será o seno do ângulo de 120 graus. Curiosamente, por uma questão de simetria, o seno de 120 é também o seno de 60 graus. Como o seno de 60 é valor conhecido, raiz de 3 sobre 2, automaticamente nós temos o seno de 120, de 2π sobre 3, que também será raiz de 3 sobre 2. Uma projeção numa parte negativa será da mesma forma, entretanto, o valor final será negativo. Por exemplo, 240 graus, 4π sobre 3, tem um seno projetado aqui embaixo. Este seno será o mesmo que este, só que negativo. Portanto, o seno disto é menos raiz de 3 sobre 2. Uma manipulação adequada deste círculo é fundamental. É considerada a base da trigonometria, especialmente para a trigonometria que é pedida em avaliações. Além deste conhecimento,
devemos conhecer algumas fórmulas. A trigonometria tem dezenas delas. O que nós escolhemos aqui são as mais clássicas, as que têm sido mais pedidas estatisticamente. A relação fundamental, seno ao quadrado de x mais cosseno ao quadrado de x igual a 1, escrita em sua forma clássica e nas suas formas alternativas, seno ao quadrado de x 1 menos cosseno ao quadrado de x e cosseno ao quadrado de x igual a 1 menos seno ao quadrado de x. A relação fundamental é bastante exigida, não só nesse formato, mas nas suas formas alternativas. Tangente x definida como seno sobre cosseno, condição de existência, cosseno de x diferente de zero. Cotangente também definida, cosseno de x sobre seno de x, com sua condição de existência. Percebemos facilmente que a cotangente é o inverso da tangente. A secante está definida como 1 sobre cosseno, cosseno de x diferente de zero por condição de existência. E a cossecante de x, 1 sobre seno, seno diferente de zero também. Além das fórmulas à nossa esquerda, temos aqui elencadas algumas clássicas no lado direito, fórmulas que também são bastante solicitadas. O seno da soma, cuja fórmula está aqui. Um sinal de menos promove um sinal de menos aqui no meio também. Cosseno da soma, um menos aqui, transforma esse sinal em positivo. Seno do arco duplo, uma fórmula que é oriunda desta. Seno do arco duplo tem um resultado como este. O cosseno do arco duplo, que está aqui, pedindo bastante atenção com relação a esta fórmula, porque esta é muito semelhante à relação fundamental vista anteriormente. Entretanto, com um sinal de menos aqui. Secante ao quadrado de A, 1 mais tangente ao quadrado de A, esta fórmula pode ser útil em alguns casos. E a cossecante ao quadrado de A, 1 mais cotangente ao quadrado de A, que é parceira da fórmula de cima. As que vocês veem aqui são as fórmulas que a gente classifica como mais populares em provas. As demais, e dizemos, existem muitas outras, devem ser consultadas em suas aulas e nos seus materiais. Obrigado pela atenção, um bom estudo para todos, um abraço para vocês.